ne ave tardi. Ave tardi tu atari special, tardi a noci se kibira special. Pa sobra ave lo baitim bautizo di un buki. Un buki skibi pa nada mas e nada menos Edward Arthur Seeley. E buki su nombre ta Washington Slag by National Park Bonaire di Plantation pa Parque Natural. El awardus kibi na aya 20-20. Pero nos sabini pa nos banco e ceremonia. E pro me orador que nos tem ave tarde, nada mais e nada menos nos gezaghebber interino, senhor Reynold Nolly Oliana. Senhor Oliana, ta uma persona que ta envolvi de cultura e meio ambiente, pois estimes aqui mais a opimes. E ta docente, educador, e também ela funge 10 anos como membro de diretiva de STINAPA. Estou presente, bom tarde e bom vindo na ocasião tão especial aqui. Com nós que mira e parque aqui 10 anos. Que men, em vez de wak para trás, que co passa, mas wak dilante, que co ta possível de e parque aqui. E wak, que co ta e possibilidade nan como isla por oferecer. E último 10 anos nan aqui, me bi realizar mi mes, que isla que nos chama Bonaire, tão proteja aqui, tem hope possibilidade que tem ainda hope de nós não a descobrir. E plantagem aqui, hope ano passado, estava a produzir hope carbão. Que nos lou por raça a vendia com carbão? Anda solamente para barbecue. Por usar, por exemplo, para pintura. Por usar passe água limpa. Assim não posso seguir mencionar o produto que o parque aqui está oferecendo. Mas você conhece também pensa como nós podemos sacar fora do parque aqui mais benefício para nos seguir proteger, manter nossa natureza única. O de nós pode chegar, o leu, se não sai fora do local nós temos e sigue desenvolvendo aqui na vacina a vacina nos chega num desenvolvimento muito mais grande. De com nos jovens da visita com certa regularidade nos parque e caminha com nada somente sinha de natureza, não pode sinha também nossa história. Que passa de parque aqui, ave nos lo bautizar um buki. Pero lo ta interessante também pa buta of describir de um buki tur e historia nan o asoso de riba e terreno aqui. Nos po usa e parque aqui como centro caminda nossa laga gente nan de exterior visitar nos lugar. Que lo crea também fuente nan de entrada. Caminda jovem nan lo ta instrumental pa duna informação e guia e sunan que também enriquece no conhecimento aqui na parque que nos chama Parque Washington Park. Mas não é isso. Quanto gente a realizar que o calque de antes que estava aqui, que tinha uma muestra para boa aí, ora bustou de procurar em casa, que não tem problema mais com fruminga, com insecto. Gente não encontra a casa antes de barra, ora bu ferve kas ei ku e kalke mescla ku alue tabra sina ku sangura insecto scorpion fruminga no sa tin e problema ei laga nos reviva e seinan ku lo duna nos no solamente conocimento pelo duna nos tambe entrada pasina nos po crea ku po dani trabao novo e cria uma economia diversificada. Muito obrigado. Um danke a nosso gozagheba interino para seu discurso sumamente eloquente. Não está viva cubo, que meu discurso é muito potente. Bom, nós vamos continuar agora com o nosso programa. A seguinte pessoa que nós temos que introduzir é a pessoa que escreve e buquea aqui. Nós temos escritor. Senhor Edward
Arthur Sealy. Mi mesto estaba de saque llama Edward. Se me conoce como Arthur. Arthur, está un persona, más ya amicable, mes, con hope conocimiento, un ex docente, un historiador. Ela estudia idioma, tanto papiamento como holandês. E manima bisacaba, Arthur está um escritor. E escreve e-book que nós vamos batizar Awe. E queria mais adiante, com um aplauso de você naturalmente, senhor Edward Arthur Sealy. Danke, senhor Rosalia, não Rosalia. Quero chamar bom dia, senhor Nolio Liana, gezaghebber in Torino, chefe di parken di Stinapa, Albert Christian, direttore di Stinapa nel Parque Washington, tour invitado e tour famiglia. Mi tava da ti onore di a scrivi un scritti. Seca un professor, mi porra by cas, però per me come llega cas, mi mestra passa se con altro amico e mi puntere con a bike con scripsi, e di ambo, e professor dico mi, bonza scrivi. Mi dico ne bandalo un beto. Pa scrivi storia, ti rende, ofte in gruppo, ofte in pensamento, pa quinza fuori quinzamento, e bini di lanti. Den buki bubol mira kun anta kuinsa di dilanti bim te awin dia. Pero ami nota skirbi asina, ita kuinsa na awe, vai patras, bin dilanti, bole vai patras, iwak kong e situasyon ta desarrolla sumes. Den parke, pa skirbi historia, mi a consulta primeramente kulo ke visitante nang a skirbi de e-book di visitante. Estava em diferente idioma, de diferente país. Papiamento, de Bonaire, Kosovo, Aruba. Tem holandês, de Bélgica, de Holanda. Inglês, de Austrália, de Canadá, de Estados Unidos. E estava em algo como por alesa. Estava em chinês, ou em japonês, ou em minosá, que gosta de vietnamês. Mas sobre o minota domina e senhala. Banda di uso di documento che relata una realtà mi ha applicato l'accercamento linguistico che una mas vista arriva e pregunta chi cuta il messaggio di e scrittore. Per esempio, nel book mi ha dato alcune espressioni dove dice we are very sad, we cannot show our friends the beauty of this park, we'll be back. Un frase sina da duna da tuma mi casi me ora pa mi comprende e expression de escritor. E por ultimo di eie vrou ku ascrivi su poesia ela scrivi ta consciente ku ta nos meste cuide manera un mama ta cuide su iu ta consciente ku ta nos meste protege maneira um tato da proteger eu. Des for de e documento da ei me a sali escrevi e história. Cada viaja vai na documento bem back vou vai e papia. Me queira chama danke. Da tua pessoa nanco ajudar me trazer e obra aqui que não vai fácil. Mas obra rit a cansa de tende com me a caminha inteiro um capítulo of me abenta um manuscrito de um coxuxi. Dus ik kostte dat bij fase manier om te kijken. Ik wil je danken naar Albert, voor dat wat hij ontra kon leeuw en boek het aan. Naar senior George, voor ajudar me met documenten. Senior Beaumont, voor a explicar me een keer otro de parque, de tempo voor su tata dat wat de in parque. Compartili, voor dat conta voor mascha animo, en voor dingen die ze stoppen, en bisau, ah, sigi numa. De fundo garatsku adunami parte di e manuscrito di sutata na Central Stories Archive na Antia na signor Adrians e su signora Ivy Adrians na Ellen Herrera e na signor Julio Coffee Julie Coffee na Arti de Vries na Rolly Martinez na Meredith
Steve Snoll, que ajuda para a obra aqui, vira o que nós podemos ver aqui. E seja consciente, contamos só atrás de boca. Me pode escrever, me pode pensar, pero sinta que tem ele que pode ajudar-me a boca e não abrir a realidade. Eu quero dar um paar woorden tot u richten. Ik ben uitgegaan van gegevens die in de gastenboeken staan. Waarom heb ik dat gedaan? Want het gaat om gevoelens van mensen, hoe ze het park hebben ervaren, wat ze gezien hebben en wat ze mooi vonden aan het park. En ik denk dat dat het uitgangspunt moet zijn en als voer voor u moet zijn om te zeggen: we zijn op de goede weg en het is een stukje prachtig Bonaire. Dank u. Wauw, essa poesta Edward Arthur Seeley, escritor de e-booki, conosco batista Awe, Washington Slag by National Park Bonaire, de Plantação para Parque Natural. Agora nós passamos um momento sumamente importante. Então, agora que é aquele momento para me introduzir um jovem. Mas, hombre, o jovem aqui há uma inspiração para escrever uma poesia dedicada na Stinapa. Como são, Denia Martínez, um aplauso. 50 anos está aqui a celebrar. Conservar a nossa natureza está a nossa meta. Para a e amanhã, grande e chiqui, por gozar de jeito. E para turistas, por cabê. Está consciente que nós se cuide de maneira que uma mãe está cuidando de você. E está consciente que nós se protege de maneira que um tata está protegendo de você. E para isso, não está bem depois de mim, siga não para estar orgulhoso de nosso parque nacional. Para o inteiro mundo sabe de e para sobra, 50 anos está aqui a celebrar. Amagus de Pide, 50 anos da coisa celebrar. Tremenda apresentação. Um aplauso mais, Pedro. Que meni, é 50 anos aqui da coisa celebrar, não vai perder. Ok, me quero chamar adiante, diretor de Stinapa, e paparazzi preparados. Nós vamos continuar com o nosso programa. É momento tão esperado para chegar, caminho nós temos que batizar o book. Pero para mim, nós batizamos o book, nós temos uma pessoa bem adiante para trazer um discurso de 3 minutos. Nada mais e nada menos que o senhor Albert Christian. Me está pondo um ênfase para o senhor, assim, da banda outro, que vem, essa aqui está guarda, não? Tu dois gusta, papi, tiki. Albert Christian é park manager. É uma pessoa que tem um coração para o parque. Albert Christian está considerado mesmo um catalisador. Caminho que chega é para pôr energia para que se move. Albert Bissami, que tem ideia na grande para o parque aqui. Laga nos chama adiante Albert Christian com um aplauso. Thank you, senhor moderador. Me quero chamar um bom tarde na tour presente, membro Nandi Board, escritor de e-book, e tu res nanco ajuda e assim possível com a vitória nos por batizar e-book aqui. Um bonita book, por certo, segundo o book de mais bonita, como a chega de Mira, over de Parque Washington. De plantagem para Parque Natural. 3 minutos mais. Dem prometendo mais 30. Sei de Diego, nós a celebrar 50 anos aqui. Ele me fez um planche aqui. Que nós a denominar como Planche de Sean Heispo. Eu tenho uma admiração para o orador que vai me adiante. Não está, estava, está e está queda me docente. Não. Eu me senti de maneira um estudante. Eu senti um muito, um jovem que está trabalhando na escola que me escabonera. E eu tenho que apresentar algo diante de um público grande. Pajanha, punto. Nós estamos com diferente desenvolvimento do parque, para assim nós convertir o parque em um parque mais bonito
más atractivo y más significativo del área del Caribe. Nos queda minimalizar y nos saca el top G5. Pues nos tiene G5 área nan sumamente bonita, riba plan para desarrollar el próximo 5 años nan para así ahí nos visitantes nan ahora con visitar el parque. Co, no solamente nanta pasa skibi e bonita palabra nan co señor Arthur Sealy avisa den e guest book, pero con nanta invita también otro miembro nan de familia, colega y turista nan para visitar nos parque. Finalmente, mi quiera felicitar Arthur, mi buen amigo, co e book aquí, el resultado aquí, junto también co turesunan co ayuda, turesunan co dinan parte a contribuir. Quiero felicitar señora Agnes también co queda para manera un baranca y motor para push e parte de ebook aquí en el momento que nos disolve e comisión año pasado. Un pa bien en la tour, me estoy sumamente contento de porta aquí y porta fungi como manager de parque durante el periodo aquí que nos celebra así na tanto aniversario 50 40 10. Pues me quiero desearos un feliz tarde y me te quiere después nos lo topa de otra ocasión. Bueno, el momento que nos turta te espera, te llega. Manera de pisa, el momento tan esperado te llega. Nos te pasa ahora por nos van el bautismo de Ebuki. Y te pasa para llamar nos madrina de tarde delante. Ellen Herrera. Un aplauso, ve. Trino, su nombre está Henry Beaumont. Un aplauso, le merece, merece. Henry. Mucho hombre que está popular. Oh. Henry Beaumont está un empleado destinado para 18 años acaba. Su función está mantención. Es una persona sumamente humilde. Clap ayuda, pero se invita a querer también y tiene tanto, tanto admiración y tanto simpatía hacia el público. Me invita a pedir aplausos si no te pide más duro, ¿me entiendes? Aplausos. Ok. Dino, Dino me está dando una madrina de regalo, ¿verdad? ¿Sabes? Dino me está dando un regalo para tu ayú, pero esa madrina, ¿tú recuerdas a ti? Oh, ¿verdad? Sí. Y dos, ya ya nan. Agnes y Ivy, na dos temas bien delante, para testigo con el book aquí está guardado para batizar. Entonces, seguidamente, por último, nos temas delante, nos Sean Pastor. George Today. George Cultura Today. George está sí, George está el Chief Ranger de Stinapa. George es una persona. George es una persona que tiene 50 años que está laborando aquí, pero 40 años está laborando para Stinapa. Ahora aquí me pasa la palabra para George for Cultura Today, para parte de la ceremonia de bautismo de Ebuki. Buenas tardes. Nos ha sido bautismo de un buque sumamente importante. Me decidí escoger dos cosas importantes, sin tapa y dos tipos de tierra aquí, ahora no tiene historia. Sobra en gente estaba de arriba la man, en gente estaba de arriba tierra. Por motivo de nan dos, nos han mezclado santo y roy con santo de la man junto. Con el dos santos nan aquí nos hace el bautismo de el buque sumamente interesante. Aquí a la tarde nos hace un tiquistreto. Yes. Nos está así el bendición aquí. Señor Dios, te debo bendición, ribe buque aquí, para después de 52 años con el parque aquí te asistí. Para más buque, más vini para futuro, para esta generación no lesa nos historia. Etapa, padrino tiene etapa, padrino tiene etapa. Ya. Ahora va a tener etapa para ni el buque aquí. El book aquí está para Stinapa, para que den file, den cache en la cantora de Stinapa. Riba está aquí para mirar el mapa de parque, con el mapa de Boneiro, camina e plantaje
ta genera kuta Washington slag by i Brasil esa ki te pira esa ki ta pa protea e buki aki pa historia pasti mita entrega yan director di Stinapa e buki aki pa esa ki Biden file den cantori Stinapa pa queda guarde sa ki pa recuerdo di e bautismo Javetari. Danki. Mi ke regale sa ki como un recuerdo pa si na peke ta koda riba Stinapa ku el trabajo exe ta ne achi pa la ka publico mire con bonita eta. Essa aqui está um recuerdo, né? Tipo, aqui da corda riba trabalho de paciente que está aqui na casa com o Arthur, para que da claque buque. Você chama Arthur de Lante? Época. Arthur, essa aqui está um recuerdo, Pabo. Pabo, que da corda sempre riba nosso trabalho duro com nosso trabalho, beber coffee na porta aqui, discutir com outro um tique. Então, essa aqui está um recuerdo, Pabo, por aí na casa. Senhora, a identificação, agora dá-lhe beta. Danke. Um pa bien na escritor, um pa bien na madrina, um pa bien na padrino, um pa bien na eyayana, um pa bien na Stinapa, um pa bien na pueblo de Bonaire em general. Me quero chamar adiante senhora Jeanette Nolan. E também diretor, não, presidente de Stinapa, senhor Delno Trump. E duas pessoas aqui para passar adiante para mim. Presidente, senhor Delno Trump, lo vai dar entregar senhora Jeanette Nolan, que estava também membro de diretiva de Stinapa para mais de 5 anos. Ela ocupa a posição de maneira secretária e também ela chega a ter vice-presidente de Stinapa, pois uma carreira bastante larga. Senhora Jeanette Nolan, está estima natureza. Pensei, presidente, lo vai entregar o primeiro exemplar de e-book Washington Slag by National Park Bonaire de Plantashi para Parque Nacional. Um aplauso. Me quer distumar dois minutos, não, três minutos, quatro minutos, de agradecer Jeanette para Turso Ayananku, estava também em diretiva de Stinapa. Para nós estava um honor de portar um bonaireano. Maneira Jeanette, aqui na Ananku, seu coração está bati para a natureza, para Turso Ayananku de nossa diretiva. A Jeanette está fora de ano passado, mas dor de Covid, nós não podemos fazer recepção, uma festa para Jeanette. Pero agora aqui, essa aqui está o melhor momento que nós portamos para nós poder entregar o primeiro book de exemplar então, para Jeanette. Não estava algo fácil. Agnes Fobisa, Ivy Fobisa, porque está em um momento que minha querida não estava na cova, minha mama. Pero a coisa estava com a paciente estava até e não estava querendo entregar um book de qualidade e aqui na nós tínhamos aqui de nós mãos. Também danke na tour que a contribuir de e também um pa bien na Jofrau Martínez que a gana e poesia para nós estava um honor de portar o tempo de nós aqui. Não estava um escolho fácil, pero vou abrir com a poesia sem me interessar de quem botava tata. Ok? Também danke na Arthur que também estava também menino de escola. Já você sabe como o Arthur está. E atrás de cada homem tem um bom morrer. E danke Deus na ritmo e por seguir trás de aqui. Um dia mais, danke na tour. Gente com ajuda. Ok? Danke. Ok, deixa um dia mais. Aproveitar, Sunchi. Parte quase final da cerimônia. Caminha nos tem que chamar adiante nosso diretor de Stinapa. Senhor Jan van der Ploeg. Senhor Jan van der Ploeg, de voor die oktober, último, de lockdown, en la bira, directeur
di Stinapa. Tá uma pessoa que tem uma experiência, tá uma pessoa que está na Filipinas, ela está na Fiji, e é uma pessoa que está praticamente rondo mundo. Então, agora que está bem, para ajudar-nos a engrandecer Stinapa com toda a experiência que ela acumula. Jan, um aplauso, por favor. Dank Jefferson. Het is een privilege om hier voor deze groep mensen een paar woorden te zeggen. Dank voor jullie inzet om er een mooie avond van te maken. En natuurlijk voor de bescherming van het park. Zonder de inzet van deze mensen zou dit boek er niet zijn geweest. Maar bovenal zou het park er niet zijn geweest. We danken het Washington Slagbaai National Park aan enkele dappere en ook vooruitziende mensen die 50 jaar geleden begaan waren met natuur en cultuur. En de moed hadden om land aan te kopen en het terug te geven aan de natuur. Wij staan als organisatie op hun schouders en het is aan ons de taak om hun visie voor een welvarende samenleving in harmonie met natuur verder uit te werken. Deze uitdaging is groot. Het is onze taak om het landschap en natuur te herstellen van meer dan 400 jaar onrecht en plundering. Dat is buitengewoon mooi beschreven in de pagina's van dit nieuwe boek. Hout, houtskool, zout, aloë, kalk, leer, vlees. Alles werd onttrokken aan het land met gebruik van slavenarbeid. Dat heeft een zware wissel getrokken. Nog steeds zien wij de littekens hiervan in het landschap en natuurlijk in de hele samenleving. Het is onze uitdaging om deze schade te herstellen. Vorig jaar hebben de Verenigde Naties het decennium voor ecosysteemrestauratie uitgeroepen. Dat is een wereldwijde oproep om gedegradeerde landschappen internationaal te herstellen. Ook hier, op Bonaire, is het herstel van natuur een belangrijke prioriteit. Het is aan ons om het landschap en de natuur van de voormalige plantages weer in hun oude glorie te herstellen. Het bos moet weer groeien, de papegaaien weer vliegen, het koraal weer kleuren en de vis weer zwemmen. Dat is een grote uitdaging en een uitdaging die Stinapa ook niet alleen aan kan. De hulp en steun van u allen nodig hebben. Onder de herstelwerkzaamheden die wij uitvoeren vallen natuurlijk ook minder leuke taken, zoals het wegvangen van geiten in het park. We weten allemaal dat geiten grote ecologische schade veroorzaken aan de vegetatie en erosie veroorzaken. En we weten ook dat allemaal dat dit een controversieel onderwerp in onze samenleving is. Tegelijkertijd zijn de rangers bezig nieuwe hekken te plaatsen en als u het park bezoekt, kunt u dat zien. Het doel van deze activiteiten is duidelijk. Het is het herstellen van het landschap van de voormalige plantage Washington en Slagbaai. We doen recht aan de geschiedenis en de cultuur van dit prachtige eiland. Een park waarin onze natuur, onze geschiedenis en onze cultuur samenkomen. Een park waar stilgestaan wordt bij het verleden en waar we samen aan een mooie toekomst bouwen. Een park van alle Bonaireanen en bovenal een park van u en mij. Hartelijk dank en geniet van de avond. Dankjewel, Jefferson. É parte que eu gosto mais tanto, que na saca 800 cabrito. Vê que mente, hobby cabrito tinha boneiro, senhor. Me quero já assim suplicar na tur trado de Stinapa, se não pode passar diante e para na um rei diante que dá. Thank you.
Mi quiero llamar a board members en adelante. Tasini nan tambe po wado po ni den luz. Tur e miembro nan di directiva. Pasa adelante. Nan lo recibe nan buki seca Sena y Rubí. Pasa nan tambe kiratu. Pasa po pasa seca Arthur. Tanto Arthur ta a su dedicación personal na pasa encado. Ta? Regla? Nossa falta mais a pouco. A veta dia de regalo. Sim, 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 sim. E escritor Edward Arthur Seeley também é bem legalo para alguma pessoa. Danke. Mas vai back de tempo e antes na Antias, ora que eu batizar, ainda não tenho carte, chamo Danke, e de carte não estava a pôr um debte na carte. É uma tradição hobby meu. E essa etapa chama Danke, pero edificação de e debti ta expressão si bonasi un debti lo un po bira florin, pero essa etapa evita essa aí, po mostra como tu un debti buke vai dilanti. E di dos e parte etapa trece mas beneficio, mas pa bu generar mas prosperidad e mas con nostra visa mas gana para vai adiante para se estar. Den acho de para recuerdo de bautismo de Ebuki Washington Slagby National Park Bonera, de plantagem para Parque Natural from Plantation to Nature Park, madrina Ellen Herrera, padrino Henry Beaumont, Boneiro 8 de julho 2021. Essa aí tá, me quero chamar adiante. Carenza, senhor Herbert Pillar. Yeah. Tu não deves me perdoar. Herbert, assumi, danke pela presença. Carenza? Poderá? Senhor Arti? Arti de Vries? Assumir, Arti. Senhor Noli, Uliana? Também nós temos para Agnes. Na padrino e madrina Ellen e meneer Beaumont. Mi amigo George. Mi amigo Albert, que ha leído con mí. Él recordaba que él estaba haciendo malo y con su primo de... Su primo, ¿no? Primo. Y digo, primo, piso venir a Siliband, Alberto, le voy con loco aquí. Y en verdad, me cumplí con él. Me quiero llamar adelante a mi frau Martínez, que ha pasado bonita poesía. E frau Martínez. Mas já foi bem, não? E também o diretor, meneer Jan. Meredith Schnoll. E sei dava da tu lo che convita team pa party. Sen. Mas danke ubia mas, mi te spera ku esa che na lo porta e comienzo di edi dos buchi di Washington Park.
E assim aqui nós chegamos ao final da cerimônia de bautismo, de buki. Me quero agradecer a tua pessoa, tu invitado, tu pessoa que estava presente. Te espero que você tenha um momento placentero. E a mim, Jefferson Rosalia, que agradeço a você que você a suportar-me durante uma hora mais ou menos aí conosco. Estava de ti. Danke, você pode passar. Não tem um snack com algo de bebê, não vai ainda. Queda junto com o Trumpet Vic, que vai seguir deleitando-nos com sua música. Para ouvir, bom ouvir, caminho de Deus acompanhar você.